Jorge pode confiscar, mas a água sorriu de qui, todos isso é canda. Tem o minho cana ali, Jorge foi, pois é teimoso, todo mundo curioso, jogou o sorriu, e o minho cana subiu. Jorge magre, foge dessa cobra, Jorge magre, ela é igual tua sogra, Jorge magre, foge logo. Olá amigos, aqui é o Gugu e hoje nós estamos mais uma vez com o nosso quadro falando sobre músicas. É uma espécie de react, é uma espécie de análise que a gente gosta de fazer. Então, no vídeo de hoje nós vamos falar da música Jorge Bagre. Essa música ela tem uma melodia adaptada e uma letra feita pelo grupo Só Alegria. E ela tá fazendo bastante sucesso porque ela é meio única. Tem um monte de coisas que eu quero falar dessa música, mas vamos então por partes. A primeira coisa é a melodia. Ela tem notas bem destacadas, ou seja, ela logo gruda na sua cabeça. Se tu olhar os comentários aí do videoclipe original, a maioria deles é dizendo: meu Deus, eu não consigo mais parar de pensar em Jorge Bagre porque só fica repetindo essa parte. Mas agora vamos falar da parte que mais chama atenção, que é o videoclipe. Eu não sei, ele passa uma sensação de estranheza, mas ao mesmo tempo ele é hipnotizante. Primeiro eu quero falar do vocalista, né? O cara que tá cantando por mais tempo, né? Que tá cantando as estrofes. Ele tem uma expressão bem séria e ele simplesmente, se tu analisar o videoclipe inteiro, ele continua com essa mesma expressão. Aí depois, do nada, aparece um cara pra ajudar a fazer a segunda voz, ele começa a fazer uns gestos assim, gesticular, e o cara que tá cantando simplesmente continua na mesma pose como se nada tivesse acontecendo. E pelo jeito foi proposital, porque eles liberaram os erros de gravação, né, o making of desse videoclipe, e pode ver que nem eles às vezes se aguentavam de segurar a risada do cara assim se gesticulando e outro tendo que manter a seriedade. Uma coisa muito engraçada também é que eu fiquei muito curioso com qual que é o instrumento que eles tocam ali no intervalo das estrofes, né? Ele é um instrumento meio assim, ele parece de sopro, mas ele não tá soprando nada. Aí eu pesquisei atrás para ver se eu achava algo parecido e eu não tinha ideia do que era. Então a gente aí entrou em contato com o grupo Só Alegria e, curioso, a gente perguntou, né, qual que é o instrumento que eles estão tocando. Então eles responderam: é uma pistola de pintura. E a letra que é falada então, ela conta a história do Jorge Bagre, mas ela fala sobre o Minhocão do Jacuí, que é uma história, uma espécie de lenda, que a gente pesquisou um pouco. Eu não tenho tanta certeza, se alguém conhece melhor, por favor, deixe aí nos comentários. Mas que fala que há um tempo atrás, uma espécie de caminhão zoológico que levava animais teria capotado e deixado cair algumas gaiolas onde dentro tinha algumas cobras. E essas se criaram ali no rio Jacuí. Então o minhocão que eles falam, provavelmente então é uma cobra sucuri, visto que essa cobra ela chega aí a um comprimento enorme. Outra coisa bem engraçada é que lá pro finalzinho do videoclipe, do nada entra um cara entrando no palco, ele olha pra câmera, do nada ele tira um vidro e ele dá um beijo no vidro, ele começa a imitar um bagre. Depois ele só mantém a seriedade e vai embora. E os outros caras em cima do palco continuam como se nada tivesse acontecendo. Essa é com certeza a parte mais interessante desse videoclipe. Eles agem como se nada daquilo tivesse acontecendo, eles mantêm sempre a mesma pose. Então com certeza aí tá de parabéns o grupo Só Alegria pela criatividade em fazer aí a música, esse videoclipe. Então simplesmente de parabéns. E se você gostou desse vídeo, bom, vai se inscrevendo no meu canal e confira também as redes sociais do grupo Só Alegria. É isso, até a próxima e tchau!